Que tá reclamando? Hã? Você tá nervoso? Que foi, Bibito? O quê? Você tá com sono? É, quer dormir. Nossa, tadinho do Bibito. Puxa. O que você tá reclamando? O que tá reclamando? O que tanto reclama esse bichinho? O que foi? O que? Olha como tá bem branquinho, Bibito. É, você tá branquinho. Tá brabo. É. Ixi. Tá nervoso hoje. Você não vai botar não, Bibito? Hã? Não vai botar não?